contra-ataques. Ian Victor. Pro Giva chegou o Ian. Cobertura do Ian Victor. Ian Victor escapa da marcação. Ian Victor já forçou na frente. Olha o Ian, ó. Tentou sair jogando. Bola lançada. Ian Victor, de primeira, manda lá na frente. Aí o Ian Victor faz a ligação pelo lado esquerdo. Levantamento, toque de cabeça do Ian agora.